Fala galera, beleza? Hoje eu vou mostrar para vocês aqui como tá liberando muito espaço no seu telefone. Sabe aquele telefone seu que tá a memória cheia? Você apagou vídeo, foto e continua a memória cheia? Então hoje eu vou trazer para vocês a solução, beleza? Bom, o aplicativo que a gente vai usar é isso aqui, ó, e é esse File Explorer. Primeiro eu vou mostrar o procedimento, e na sequência eu vou mostrar, ensinar para você tá baixando o aplicativo, certo? Toca em abrir. Ok, aqui gente vai ter armazenamento. No caso aqui em cima, ó, tá 94%, memória quase cheia, tá? Ó, 94%. Marca aí para você ver o tanto que vai liberar de espaço, tá? Toca aqui em analisar. Beleza, feito isso aqui, gente, vai ter aqui, ó, todos os arquivos, arquivo criado recentemente. Arquivo de lixo, arquivo duplicado e aqui embaixo arquivo grande, que é onde a gente vai mexer, tá? Arquivo grande. Lembrando, gente, todo vídeo, foto, música que você apagar aqui, gente, vai ser eliminado definitivamente do seu telefone, tá, gente? Então, fique ciente disso. Então, verifique antes de você apagar para que você não perca aí uma foto importante ou um vídeo importante aí do seu telefone, tá? Bom, vou mostrar para vocês como funciona. Vou tocar aqui, arquivo grande, detalhe. Tocou aqui, vai estar abrindo todos os arquivos grandes que tem no meu telefone, que está enchendo a minha memória desse telefone aqui, certo? A minha memória, que está enchendo a memória do telefone. Então aí, ó, vai ter música, vai ter vídeo, vai ter. Se você tiver GTA, vai estar aqui também. Enfim, ó, para você estar marcando aí e eliminando, é fácil. No caso aqui em cima. Eu tenho certeza que isso aqui é o GTA, ó. Isso aqui em cima é o GTA. Se eu quiser apagar ele, eu venho aqui do lado, ó. Seleciono. Tá? Aí eu vou descendo aqui. Tem um vídeo aqui meu aqui, ó. Eu quero apagar ele, seleciono também. E assim sucessivamente. Ah, mas eu. Como é que eu vou saber se é um vídeo que eu quero? Que eu quero apagar? Ah, esse vídeo aqui eu. Eu tô com dúvida se eu vou apagar ele ou não. Então toca em cima aqui, ó. Projeto MP4. Toca. E você verifica se realmente esse vídeo você quer apagar, ó. Abrir ficheiro. Desta vez. Eu gostei bastante. Beleza? Você vai saber se realmente você vai querer apagar o vídeo, ó. No caso aqui, ó. Toca aqui de novo, ó. Abrir ficheiro. Desta vez. E aí você vai conseguir identificar aí se realmente você vai querer apagar o vídeo ou uma música, tá, gente? Então é isso aí, ó. Já aprendeu aí? Como você está identificando se realmente você vai querer apagar ou não. Após isso, ó, só marcando aqui, ó, do lado aqui, ó. Tá? Só ir marcando aqui o que você vai querer apagar. No meu caso aqui, eu vou marcar uma porrada de vídeo aqui. Que, tudo arquivo grande. Eu já sei o qual eu vou apagar. Se você não sabe aí, você verifica antes, tá? No caso aqui, ó, que é a música, ó. Eu toco em cima da música aqui, abri. Dessa vez, ó. Beleza? Aí eu vou saber se realmente quero apagar, ó. Eu quero apagar ela. Eu vou fazer em todos e já eu volto com vocês aqui, tá, gente? Aí tem esse vídeo aqui que eu não sei que vídeo é. Então eu vou tocar aqui em cima dele aqui, ó. Abrir ficheiro. Só dessa vez. Pronto, já sei qual vídeo é. Então agora eu posso selecionar ou não, tá, gente? Aí, galera, já selecionei todos o que eu quero apagar. É muita coisa aqui, ó. E o que eu não quero apagar, ó, tá desmarcado, ó. Pode ver aqui, ó. O que eu não quero apagar tá desmarcado. Eu verifiquei e eu não quero apagar. Tem um para me apagar aqui ainda, ó. Ó, você pode ver aqui, ó. Tem alguns que eu não vou apagar, ó. Como esse aqui, ó. Esse aqui, eu não vou apagar esse aqui. Enfim, marcou aí certinho tudo que você quer apagar realmente? Agora você toca aqui em apagar. Ok? Agora você toca aqui, vai ter o nome mover para a lixeira. E você dá um ok aqui, ó. Beleza? Ó, colocado riscado com sucesso.
Agora você volta aqui e você vai procurar a lixeira aqui, ó. Onde está a lixeira de agora que nós. Aqui, ó. Limpar. Arquivo da lixeira. Toca em limpar. Esperar aqui. Beleza, toca aqui em cima. Em um desses quadradinhos aqui, ó. Da bolinha aqui. Toca em um. E limpar agora. Conferir lá quanto tem de. Ó, aqui, gente. Olha como ficou aqui, ó. De 94 veio aqui pra 29. Tinha muito arquivo grande lá, gente. Beleza? Então agora eu vou mostrar pra vocês como tá baixando o aplicativo, tá? Vamos lá. Toca na lupa de pesquisa e vai digitar esse nome. Yes, File Explorer APK. Vai vir no primeiro aqui, ó. Primeiro nome, download, e aí faz o papá. Primeiro nome você toca. Agora vai vir aqui, ó. Free download. Esse aqui, ó. Você toca em cima. Vai tocar embaixo agora aqui, onde tem um boneco do Android aqui, ó. Dá um toque. Espera carregar. Vai tocar agora em Free APK Download. Toca aqui. Aguarda. E vai dar um okzinho aqui, ó. Um ok. E já está fazendo o download aqui em cima. Só aguardar. Agora está instalando o aplicativo. Beleza? Toca em cima. E instala. Pronto, agora concluiu, abriu, fica a seu critério. Concluí. E o aplicativo já está aqui no telefone. Olha ele aqui, ó. Beleza? Muito fácil e muito simples. Beleza? Se você gostou do vídeo, compartilhe. Um abraço e fui. Pô, o vídeo ficou.